Kafka, Zicano. Chico, no Arco do Triunfo. Quer subir? Elas podem estar lá em cima. Não, não, não. Venta pra caramba, né, Valença? Vamos. Fala aí, cara. Eu hoje vou cagar nessa merda aí, ó. Eu vou cagar aí, ó. Porque aqui, nós na fita, eu e o Chico. É, isso aí. Chico, você também vai cagar aí? Não. O que você vai fazer aí, Chico? Obrigado. Olha o porte. Olha o porte. Peraí. De novo, meu. Tá. Molho além. Eu vou subir. Eu e o Chico. Falou? Vamos. Vamos. Gente, que diferente! Você agora. Viva a hora, gente, igual o William. Que diferente! Viu, Senna? Senna, esse é o teu rio. Era ele nem deu. Mandaram a volta? Agora ele já está na Chico, vamos tentar ver. Ah, nós vamos por ali, Chico. Isso aqui dá para ter uma ideia. Estamos aqui. Vamos muito ligar. É, lá de patrão. Não tem a segunda parte. Oh, listen, man.